Voltamos com a sua companhia e com ela, Sabrina Aguiar, com informação ao vivo, porque chegamos à última edição do BG nos Bairros em Joinville ao longo desse 2023, indo até as comunidades, retribuindo um pouco, né, Sabrina Aguiar, de todo o carinho que a nossa audiência tem todos os dias, acompanhando a nossa programação, especialmente para quem está na região norte, o Balanço Geral, comandado por essa linda mulher, essa querida Sabrina Aguiar, essa mãe maravilhosa que traz para nós informações agora do evento. Evento que a comunidade é convidada a participar para fechar com chave de ouro, não é, Sabrina? Ô, Zanotto, que chave de ouro. Vou dizer que para mim já ganhei meu dia, olha só, um elogio desse. Obrigada, obrigada. Aqui, ó, é aquele momento bem como você falou. A gente trabalha, leva informação e, de repente, surge a interação, algo que tem essa marca, o selo ND. Ao longo desse ano, a gente consagrou com o BG nos bairros. Norte, Sul, Leste, Oeste, a Joinville viu aí, ó, nós chegarmos para conversar e oferecer serviços gratuitos. Aqui atrás de mim é uma parte interna onde acontece algum tipo de serviço. Eles deram uma pausinha que estou almoçando, mas eles realizam ali corte de cabelo, esmaltação, tem parte de massoterapia, tem até hoje especial, olha aqui que legal que eu já fiz, ó. Está muito na moda as tranças, aí eu já aproveitei ali, a Jandira, linda, maravilhosa, fez, o pessoal que oferece gratuitamente, para adultos, crianças, não importa a idade, vim curtir. Aí também tem brincadeira com balão, uma boa pipoquinha, lá ao fundo tem um atendimento odontológico com distribuição de escova dental de graça também. A criançada aproveita, que criança não gosta num dia como hoje? Ainda não tá aquele solzão, sabe, tá bem agradável? Tem as brincadeiras também, além de serviços para cuidar da saúde. Ali atrás, o pessoal do Hospital Bethesda. Então tem aferição de pressão, tem também a parte que cuida ali da glicose, diabetes e algumas orientações que chegam também. E aí aqui ao fundo, nossa NDFM, que há mais de um ano se consagra aqui também na cidade, para conversar com o pessoal, para ter uma transmissão ao vivo. Papai Noel também lá ao fundo está recebendo a criançada, os adultos. É uma tarde, e eu digo tarde porque hoje, na última do ano, vai até às 5 da tarde, todos esses serviços que eu citei aqui. E claro, esse momento de muita conversa, de muita interação. A gente tem, inclusive, né, como eu falei lá no início, essa marca, esse selo, o pessoal chega aqui, conversa com a gente, diz, olha, eu já até abraço, porque eu considero vocês que estão aqui com a gente como amigos, porque a gente tem essa relação de estar levando informação, de conversar com a notícia para todos que nos assistem, e essa forma aqui é uma forma de dizer assim, um muito obrigado a quem nos assiste e nos acompanha. Hoje, até às 5 da tarde. Tem um detalhe, pessoal que vier aqui, lá ao fundo, vai poder preencher um cupom, porque vai ter um sorteio de uma moto. E aí, dá para dizer que o Natal vai ser feliz demais. Já pensou? Vem, passeia, curte diversos serviços, ainda sai com uma moto. É a última edição deste ano, o que significa que 2024 tem mais. O BG nos Bairros é uma iniciativa do Grupo ND aqui em Joinville, levando para a comunidade diversos serviços gratuitos. E hoje, portanto, até às 5 da tarde, consagrando neste evento. O que já passou de pessoal por aqui, está muito animado, viu, Zanotto? Muito bem, e com esse belo prêmio, hein? Já pensou? Chega lá, aproveita tudo, faz aquela festa e sai embarcado numa moto. Então, vá lá, participe também. Sabrina, obrigado pelas suas informações, ótimo fim de semana e até segunda no BG. Obrigada, Zanotto. Um bom fim de semana para todos. Deixa eu até... não falei, não, o endereço? Avenida Beira Rio, tá? Um pouquinho antes do nosso Sesc, aqui no bairro América, que é o bairro contemplado nessa última edição do nosso BG nos Bairros. Beijo grande para todo mundo. Valeu, Sabrina. Até às 5 da tarde. Você também, de Joinville, é convidada a participar.